Todas essas comunidades são importantes. O máximo que a gente pode fazer, a gente faz e entrega. Nós queremos as comunidades na Campus Party. A Campus Party é as comunidades. Sou do Embarcados. Comunidade LHC. Gerimum Hacker Space. Pailei de Salvador. Conselho Jedi Bahia. Campus Aero Clube. Garota CPBR. Matilha Filhos de Gaia. Lavoa Quadrada. Nós somos a Campus Party. Nós somos. Nós somos. Nós somos. Nós somos a Campus Party.